Ó, hoje a gente resolveu ligar a nossa lareira. A Jujuba foi para uma atividade da escola agora à noite, das 6 às 9. A gente tá aqui em casa com saudade dela. E o Mori resolveu ligar nossa lareirinha. A gente tá aqui aproveitando enquanto a gente toma o café da noite. É isso, Yasmin? Sim. Sim? Hoje a gente fez uma lasanha, segunda lasanha que a gente faz na nossa casa. A gente recebeu uma visita e nem tiramos fotos. Ah, e lá tá nosso rack novo. Sem TV, que a gente não tem TV ainda. E sem sofá, que a gente não tem sofá ainda. Mas a gente tem uma lareira bem quentinha. Né, filha? Sim. Beijo, pessoal. Um ótimo final de sábado e um ótimo domingo. Ai, Tchau, lembrando que amanhã a gente vai trocar o horário, o que significará 1 hora menos de noite de sono pra gente, porém a gente estará a 1 hora de distância do Brasil, né? Sim. Beijos.